Olá, sejam bem-vindos à série de vídeos Animais de Poder, de A a Z. Hoje, com mais um vídeo da série. Tucano. O belo e exótico tucano aparece com toda a sua exuberância para trazer justamente a sua graça e toda a sua excentricidade para aqueles que precisam dessa linda energia. É um animal das florestas tropicais, mas que é aliado à alegria. Portanto, ele arremeter sempre essa alegria inicialmente os agraciados com sua visita. Traz também para a abundância, muita abundância mesmo. Ainda mais se ele estiver acompanhado de outros tucanos, pois geralmente ele voa solitário. Associado ao luxo e ao bom gosto, que é nutrido pelo requinte que o dinheiro pode comprar. Mas também tem o seu lado excêntrico, que pode remeter àquele nosso lado meio maluquinho. De qualquer forma, se o tucano estiver voando em seu espaço pessoal, vibre de alegria e dance sua dança mais louca. Gostou do vídeo? Quer assistir mais vídeos como este? Então ative o sininho, inscreva-se no canal e, se possível, compartilhe com seus amigos. E visite nosso site www.filosofiazen.com.br. Um grande abraço e até o próximo vídeo.